Só que a SAF ela veio para melhorar o clube, melhorar a estrutura do clube, é, como você falou, né? A organização do clube tá melhor nesse sentido da, da, da de você ter uma uma assessoria de imprensa, coisa que não tinha, né? A SAF quer fazer um CT, eu acho que isso é o primeiro caminho. Eu sempre falo, não adianta a gente pensar em subir para a Série A1 e a gente não tiver a estrutura, vai cair no outro ano, cai, não tem jeito. A SAF veio para solucionar os problemas de São José, a verdade é essa. Né? O Bruno, o Oscar, eles têm uma cabeça muito boa nesse sentido, né? são pessoas, empresários bem-sucedidos da cidade, e ele tem, tem essa cabeça também, ele está levando para o futebol. É... Eu sempre falo: olha, o futebol às vezes é um pouquinho diferente de tudo, né? tem, tem que ser um pouquinho mais maleável em algumas situações, e eles, eles entendem isso, eles sabem disso. Né? Mas eles tratam tudo com muito profissionalismo. E isso também para um treinador é muito importante. Né? A gente chega num clube onde tem uma estrutura para você trabalhar. Faz é... toda a diferença, né? Faz toda a diferença. Como eu falei, eles estão tentando realmente organizar. Ainda não tem tudo o que eles querem, mas vai acontecer, e isso vai ser importante para o São José. O São José vai crescer, vai ter uma estrutura, e aí onde vai poder pensar em coisas maiores, série C, Série B de brasileiro, série A de brasileiro. Aí, com essa estrutura, aí você começa a pensar.